Estamos de volta com o Brasil Urgente para Campinas e região. Daqui a pouquinho tem todos os detalhes daquele crime terrível que aconteceu em Americana. Um homem matou a ex-mulher e a ex-enteada com facadas nessa madrugada no município. Antes disso, vamos olhar como é que está o tempo lá fora. Está um calor aqui na cidade de Campinas hoje. De acordo com o CEPAGRE da Unicamp, nós temos nesse momento 33,4 graus Celsius aqui no município. Olha só a imagem lá fora. Céu muito... O sol está muito forte, aliás, hoje. Muito forte mesmo. Algumas nuvens no céu, mas isso também não significa lá grandes coisas. Apesar de ter chovido na madrugada aqui em Campinas, choveu granizo em alguns pontos da cidade, inclusive. Isso não foi suficiente para resolver o problema, não, viu? Olha, a previsão para hoje, para o fim de semana, também é de chuva, né? A chuva de verão, a chuva já clássica de verão, como sempre acontece. Só que ela pode ocorrer em pontos isolados aqui da região de Campinas. Talvez por isso que tenha chovido apenas em um ponto aqui da cidade de ontem, chovido granizo, e não em outro. Sol brilhando forte aqui em Campinas nesse momento, a umidade relativa do ar em 40%. Aliás, essa temperatura de momento, 33,4 graus, é a máxima do momento aqui na cidade, viu? Foi a maior temperatura registrada aqui em Campinas hoje. Nós estamos nesse momento no pico da temperatura, muito quente mesmo. Se você vai sair de casa, não se esqueça de um protetor solar acima de tudo, além, claro, da garrafa d'água para se hidratar. Olha, mudando um pouquinho de assunto, a gente já mostrou aqui no Brasil Urgente o problema da superlotação dos pátios da Endec. Olha, quanto tempo a gente vem falando isso também, né? A solução encontrada na época foi a compactação dos veículos, que estava prevista para começar essa semana. Só que a empresa contratada adiou o início dos trabalhos, alegando que há dúvidas sobre esse processo. A Karina Rica é quem vai mostrar os detalhes para a gente. Pode rodar. O questionamento é se será levado em conta o peso do veículo inteiro ou somente do que será compactado, retirando outras partes não usadas, como o vidro, por exemplo. No ano passado, foi realizado um leilão para compactar 3.886 veículos apreendidos pela polícia. A empresa vencedora comprou o quilo da sucata por 46 centavos. A questão da pesagem está sendo analisada pela consultoria jurídica da Secretaria de Segurança Pública. O delegado seccional de Campinas afirma que não há irregularidades no contrato. Não há irregularidade nenhuma com a empresa, toda a documentação que foi entregue está totalmente em ordem. Não há irregularidade no edital, tanto é que ele foi aprovado pela consultoria jurídica da Secretaria de Segurança Pública. Ele garante também que a compactação foi adiada em poucos dias e logo começará a ser feita. Se possível, ainda essa semana, no mais tardar no início da próxima semana, na segunda-feira, dia 12, certamente estaremos iniciando essa compactação. A compactação é a alternativa encontrada para desafogar o pátio da Endec e para retirar os veículos que ficam parados em frente aos distritos policiais, alguns inclusive em cima da calçada. Aqui em frente ao quarto DP, por exemplo, olha só, tem vários carros parados, todos frutos de apreensão, ocupando espaço nas ruas. Isso tudo porque eles não têm para onde serem levados. O pátio da Endec, no bairro São João, tem capacidade para abrigar 2.300 veículos, mas hoje tem 4.500. Além disso, outros 2.900 estão na sede da empresa municipal, na Vila Industrial. Recentemente, vocês noticiaram o fato do morador de rua que acabou falecendo dentro de um veículo que estava apreendido em frente ao primeiro distrito policial. Então, acho que é importante nós não deixarmos esses veículos em frente às delegacias e que façamos essa recolha com a maior brevidade possível. Quem não passou pelos distritos policiais não percebeu a quantidade de carros amontoado lá, né? Olha, esses dias eu passei, inclusive, na frente do quarto DP, tinha até um carro todo pintado com as cores do Brasil e sem a parte de cima. Tava até uma cena curiosa. Vamos torcer para que isso aconteça, essa compactação desses carros aconteça na semana que vem. Aliás, é essa a previsão, viu? Agora a previsão é que essa compactação dos veículos comece já se bobear a partir de segunda-feira. É essa a expectativa aqui da Polícia Civil e também da Endec, né? A expectativa, portanto, é que esses carros sejam retirados da frente dos distritos policiais já no começo da próxima semana. Olha, uma outra coisa também que tem chamado bastante a atenção dos moradores aqui de Campinas é com relação à iluminação pública. Isso porque mudou uma lei, né? A Prefeitura de Campinas está com equipes emergenciais para fazer reparos na iluminação pública desde o início do ano aqui na cidade. Os trabalhos devem acontecer até que seja concluída a licitação para contratar a empresa que realiza a manutenção, que vai realizar a manutenção. Isso porque a lei mudou. Desde 1º de janeiro, agora são as prefeituras as responsáveis por manter a iluminação pública dos seus respectivos municípios. Karina Rica também traz esses detalhes, pode rodar na tela.
A licitação para contratar uma empresa para fazer a manutenção da iluminação pública da cidade já foi publicada e a escolha deve acontecer no dia 9 de fevereiro. A expectativa do secretário de Serviços Públicos é que logo no primeiro dia de março, a contratada passe a trabalhar. O edital estima um contrato de 27 milhões e meio por ano. Parte do dinheiro deve vir da arrecadação da contribuição de iluminação pública de R$ 6,06 já paga pelos moradores e que rende cerca de 20 milhões de reais aos cofres municipais. Uma resolução da Agência Nacional de Energia Elétrica passou a partir do dia 1º de janeiro a responsabilidade de iluminação pública para os municípios. Com atrasos na contratação, Campinas ficará 2 meses sem uma empresa para fazer o serviço. Nós estamos tentando fechar essa licitação faz 1 ano e meio, né? Houveram 2 paralisações por conta de concorrentes, né? De participantes da licitação, que impugnam o edital porque muitas vezes não conseguem cumprir as exigências. E então o tribunal mandou parar, fazer readequações, né? E finalmente nós conseguimos agora publicar novamente o edital. Enquanto isso, a prefeitura montou 2 equipes com 3 eletricistas cada para atender a demanda. Uma trabalhará de dia nos bairros mais afastados e a outra à noite mais próxima à região central. Segundo a CPFL, são feitas na cidade mais de 3 mil manutenções por mês. A partir de agora, quem precisar de um reparo na iluminação deve ligar para o 156 da Prefeitura. De acordo com o secretário de Serviços Públicos, esta é a única mudança para a população. E vamos torcer para que nada de ruim aconteça durante esse período, enquanto Campinas não tiver uma empresa que faça a manutenção de fato da iluminação pública, né? 3 mil manutenções, de acordo com a CPFL, 2 equipes aqui em Campinas, uma de manhã para bairros mais afastados e outra à noite para os bairros mais centrais. Torcer para que nada demais aconteça, né? Bom, a prefeitura deu explicação, né? As licitações sofreram atrasos, foram questionadas pelas empresas concorrentes. Explicações dadas, né? Vamos aguardar aí. Lembrando, é importante lembrar, a partir de agora, os moradores, que não foi uma decisão da Prefeitura de Campinas, não. É uma lei, é uma lei federal. Todos os municípios agora são responsáveis pela iluminação pública. Todos os municípios. Não tem nenhum município que tem a empresa, concessionária de energia, que faz esse serviço a partir de agora, ou desde 1º de janeiro. Então, reforçando também, telefone para reclamação nesse sentido é 156. Isso, lembrando, apenas iluminação pública, postes de rua, iluminação de praças públicas, tudo isso agora é no 156, não é mais com a CPFL. A CPFL continua responsável, evidentemente, pelo fornecimento de energia às nossas casas, aos comércios e às indústrias. Olha, pode vir aqui para mim falar de um outro assunto também que te chama bastante atenção e tem a ver também até com o aumento da passagem de ônibus aqui em Campinas. Além de enfrentar filas e atrasos, andar de ônibus, trens e metrôs não tem sido uma opção tão mais em conta se comparado com as viagens de carro. Com certeza você já percebeu isso, né? De um lado, os altos reajustes dos preços dos transportes públicos. Do outro, os incentivos para a compra de um veículo. O resultado é uma inversão nos custos. A Kátia Saqueto traz esses detalhes para a gente na tela. Pode rodar. Pegar ônibus todos os dias para Judite exige muita paciência. São 4 passagens para ir e voltar do trabalho. Atrasos e superlotação são comuns para ela. Fala que vem de 10 em 10 minutos. Não vem, é 40 minutos. Ônibus velho, péssimo, péssimo, lotado. Sabe, horrível, não dá nem para você se mexer. Entre os passageiros, não faltam reclamações. Péssimo referente ao horário, conforto. O ônibus que deveria ser a opção melhor para o cidadão, está nessa opção precária, então, complicado. Além do aperto, das longas filas, os gastos com transporte coletivo, como ônibus, trens e metrô, tiveram um aumento 4 vezes maior do que os preços dos carros nos últimos 20 anos. Enquanto as passagens subiram quase 700% neste período, os carros ficaram menos de 160% mais caros. Até os combustíveis tiveram reajuste menor do que o transporte público. Segundo este economista, a política do governo de redução de impostos para os carros e o controle do preço da gasolina contribuíram para essa distorção. Você tem várias montadoras concorrendo entre si. A possibilidade do repasse do aumento
é muito menor. Já nos transportes públicos, você tem poucas empresas, a concorrência é menor, a intervenção do governo é maior e os repasses acabam se dando automaticamente. Juslane colocou na ponta do lápis as vantagens e o custo de ter um carro. Não teve dúvida? Há 6 meses comprou este modelo popular e deixou de vez o transporte coletivo. Eu tenho um gasto de R$200, R$60 a mais, mas esses R$60 ficou muito pequeno, perto da comodidade que eu tenho hoje. Esse conforto impulsionou o aumento da frota de veículos. Quase 4 milhões de carros invadiram ruas e avenidas. Um crescimento de mais de 170% em apenas 16 anos, agravando ainda mais os congestionamentos, principalmente nas grandes cidades. Se os governos, né, federal, estaduais e municipais não se unirem para incentivar, para promover incentivos ao transporte público coletivo, o trânsito realmente tende a ficar cada vez mais caótico. E é o que todo mundo percebe aqui em Campinas, especificamente, né? Isso não só em Campinas, evidentemente, em outras cidades, mas falando aqui da cidade onde a gente está, é cada vez mais difícil andar de carro aqui no município. Só para vocês terem uma ideia, nós estamos no período de férias escolares. Geralmente, nesse período, a quantidade de carro na rua diminui. Só que não está acontecendo isso esse ano. Se você reparar, a gente está registrando ainda pontos de lentidão que são comuns ao período letivo. Claro, não são na mesma intensidade do que quando as aulas estão acontecendo, quando os alunos estão em aulas. Mas, por exemplo, a Moreiras está com o trânsito travado, está travando o trânsito de manhã, ali entre a Ana Beatriz Berrembá até a chegada ao Corpo de Bombeiros, até a chegada à ponte da rodovia Anhanguera. John Boy Dunlop tem pontos de lentidão ainda na região do Florence, mesmo com a faixa reversiva ali por causa da linha férrea. Também tem lentidão na John Boy na altura da ponte da Bandeirantes. No Balão do Londres também tem lentidão. Então a gente tem percebido aí que a quantidade de carros realmente aumentou, porque até nesse período de férias ainda há muito trânsito aqui na cidade de Campinas. Realmente, eu percebi isso na diferença no meu caminho para vir para cá. Vim da região do Ouro Verde até aqui a sede do Grupo Bandeirantes, até o Complexo de Comunicação João Jorge Saad. Leva, no período letivo, leva entre 40 e 45 minutos. Agora, nas férias, está levando entre 30 e 35, pequena diferença, 10 minutos de diferença apenas. Então, realmente, tem muito carro circulando, enquanto o transporte público vai ficando cada vez mais para trás. Você tem percebido isso. Tanto é que as compras, as vendas de carros, mesmo com o IPI já não tão mais reduzido assim, continuam crescendo. Falta investimento em transporte público, falta investimento em corredores rápidos de ônibus, falta investimento numa maneira geral. Não estou criticando apenas aqui a cidade de Campinas, não. Isso em todos os municípios. Em todos os municípios acontece isso. Falta um investimento geral no transporte coletivo. E isso inclui também o transporte metropolitano. A SP-101 é uma avenida. A Dom Pedro é uma avenida. A Anhanguera, aqui na região de Campinas, ali na divisa entre Sumaré e Campinas, também é uma avenida. Então, falta realmente um investimento maior no transporte público para que a pessoa realmente deixe o carro em casa e vá trabalhar de ônibus. Até chegar ao ponto do ônibus compensar, fazer uma viagem mais rápida e também uma economia muito maior. O tempo que você perde no ônibus, você economiza no carro, apesar do gasto do carro, aí acaba ficando na balança, né? Não tem muito o que fazer nesse caso e por isso muita gente acaba preferindo o carro. Olha, pode vir aqui para mim, tem imagens publicadas na internet de um susto hoje de manhã aqui em Campinas. Um caminhão carregado com lixo tombou ali na Avenida John Boy Dunlop. Já tem essas imagens aí? Se tiver, já pode colocar na tela. Essas imagens foram publicadas em redes sociais. Olha só, o caminhão fechou a Avenida John Boy Dunlop. Falava justamente da John Boy, né? Ali na altura do satélite Iris. A John Boy ficou parcialmente interditada por causa desse caminhão que tombou. Edson Silva está ao vivo comigo, tem todas as informações sobre essa ocorrência. O que, que aconteceu aí, hein, Edson? Boa tarde. Boa tarde, Felipe. O motorista dessa carreta aí carregada com lixo, ele ficou ferido após tombar esse veículo aí hoje de manhã na Avenida John Boy Dunlop, ali na esquina com a Avenida Professor Scolari, no satélite aqui na cidade de Campinas. A carreta transitava ali no sentido centro-bairro e o acidente ocorreu quando o motorista tentou fazer ali um retorno no sentido inverso. O lado atingido aí foi justamente do motorista, um homem aí de aproximadamente 20 anos, ele que precisou ser socorrido e por uma unidade de resgate do Corpo de Bombeiros.
ele foi encaminhado ao Hospital Municipal Ouro Verde. Ali foi medicado, permaneceu em observação e a informação de momento é que o estado de saúde dele é estável. O acidente, como você bem disse, Felipe, provocou lentidão ainda maior ali no tráfego, que é sempre complicado ali pelas manhãs e no início de tarde ali da Avenida John Boy Dunlop, ali na região do Campo Grande. Foram necessários bloqueios parciais no local do acidente e também na rua Oswaldo Galerani. Segundo a Empresa Municipal de Desenvolvimento, a ENDEC, os bloqueios foram próximos ao canteiro central ali para minimizar ali algum problema relacionado ao trânsito. Esse trânsito foi desviado para uma via paralela ali à Avenida Dunlop e até que fosse removido aí o caminhão e também com auxílio de trator a retirada desse lixo, o trânsito continuou complicado ali naquela área, Felipe. Tá certo, então, Edson Silva, muito obrigado pelas informações. Via já liberada. É importante a gente ressaltar isso daí. Esse acidente aconteceu ali naquele retorno para ou quem vai em direção ao Ouro Verde, ali para o satélite Iris, pelo satélite Iris, ou então para quem volta para a própria John Boy, o retorno que acontece no sentido bairro, no sentido centro-bairro, para o sentido bairro-centro, justamente. Aí o caminhão, o motorista acabou perdendo o controle, tombou, né? Estava muito pesado, provavelmente. Deve ter feito a curva em uma velocidade um pouco acima do que permitia, né? Não só a via permitia, mas do que a própria capacidade do caminhão permitia, e aí acabou acontecendo esse tombamento. Ele foi levado, portanto, ao Hospital Ouro Verde, estado de saúde considerado estável, menos mal que não aconteceu nada de mais grave. Os ônibus chegaram a desviar ali, os carros também, por uma via de terra, mas agora a via já foi liberada. Olha, vamos fazer o seguinte, rápido intervalo, daqui a pouquinho aqui no Brasil Urgente também tem aquela reportagem de Americana, nós vamos contar detalhes também de um roubo a banco em Americana. Teve um roubo a banco em Americana, as imagens do circuito interno estão chegando aqui à sede do Grupo Bandeirantes de Comunicação. Daqui a pouquinho você vai ver uma ação extremamente ousada de bandidos, um deles com duas armas nas mãos. Você vai ver daqui a pouquinho aqui na tela da Band, até já.